Bom dia, bom giorno. Muitos dizem que em Veneza faltam áreas verdes e lugares para sentar. Mas será que é mesmo assim? Nós somos Ana e Júlia e temos as melhores dicas de Veneza para vocês. Vem com a gente! A poucos passos da Praça São Marco, temos um jardim lindo, público, que ainda é pouquíssimo conhecido. Os Jardins Reais, Giardini Reali, é uma área verde que fica voltada para a Baía de São Marcos. E um lugar muito agradável para um descanso nos bancos, aproveitar a água potável da sua fonte e também para passear sem pressa, descobrindo a grande variedade e cuidado das suas flores e árvores. Apesar de pouquíssimo conhecido, os Jardins Reais têm uma origem histórica, tendo sido idealizado por Napoleão, como parte de uma reforma da área marciana, onde hoje atualmente temos o Museu Corer e o Museu Arqueológico. Napoleão construía a sua residência em Veneza e exigiu que uma das saídas desse para um belíssimo jardim com vista para a Baía de São Marcos. O estudioso Giuseppe Tassini afirma que a área, antigamente 1340, era ocupada por várias lojas comerciais, onde eles armazenavam e comercializavam grãos, bem nessa região. Essa estrutura foi demolida em 1807 para dar espaço aos Jardins Reais de Napoleão. Com a sua queda e com a volta do domínio austríaco, os Jardins Reais passam por mais intervenções. Os austríacos construíram uma espécie de estufa de plantas e um coffee house em estilo neoclássico, projetado por Lorenzo Santi em 1815 e em 1817, onde atualmente é o Illy Café. Outra construção dos austríacos foi a ponte levadiça, que conectava os jardins com a Procuratie, atual museu arqueológico. Foi apenas em 1857 que foi construída a calçada pública, que beira a laguna, mas os jardins continuaram para uso exclusivo da corte. Foi no final do século XIX que foi construída o pergolato em ferro, um dos elementos principais da sua arquitetura. E somente em 1920 que os Jardins Reais foram inteiramente abertos ao público. Infelizmente, os Jardins Reais foram caindo lentamente em abandono. O Jardim Real ficou abandonado por anos, até a sua reinauguração, depois de um longo processo de restauração e remodelação que durou mais de 5 anos e só foi finalizado em 2019. Jardins Reais de Veneza é uma área verde que vale muito a pena ser visitada. E essa é a nossa dica para um passeio, um descanso ou até mesmo para um aperitivo no Café Illy. Aproveite a recém-inauguração dos Jardins Reais e venha conhecer essa área verde maravilhosa com dicas de Veneza, bem aqui, no coração de Veneza.